Por favor, esperem. Uma palavra ou duas antes de partir. Prestei bons serviços ao Estado. Sabem disso. Eu peço que os senhores, nas suas cartas, quando reportarem esses infortúnios, falem de mim como eu fui. Que nada se atenue ou seja relatado com malícia. Deve contar a história de alguém que não amou com sabedoria, mas amou demais. De alguém que não sentia ciúmes facilmente, mas bem induzido chegava ao extremo. Como um índio que joga fora a mais rara pérola, mais cara que toda a sua tribo, cujos olhos submetidos estranham o sentimentalismo e escorrem lágrimas tão rápidas quanto a seiva das árvores da Arábia. Escrevam isso. Além do mais, digam que um dia, ao norte da Síria, quando vi um turco maligno de turbante agredindo um veneziano e difamando o Estado, eu agarrei o pescoço do cão circuncidado e o matei assim.